A adutora tem 12,5 km de extensão e 700 milímetros de diâmetro. Segundo a Saneago, a nova adutora tem uma captação semelhante ao consumo da cidade de Anápolis, 800 litros por segundo. Agora, uma coisa que chama a atenção é essa quantidade de água escorrendo pelo asfalto. Só que, segundo a Saneago, isso daqui não se trata de um desperdício. Significa que é um processo de desinfecção da tubulação. E toda a água que está saindo daqui, até que ela fique totalmente clara, está retornando para a bacia do Meia Ponte através daquela saída ali no final do asfalto. A água já com totalmente potável. Isso é que é importante. E a gente vê com felicidade, com esse investimento foi feito pela própria Saneago, engenharia da Saneago, mão de obra da Saneago, e na hora certa. Agora, temos a garantia e vamos esperar que não falte água no Meia Ponte, não precisa nem ser usada esse ano, mas vai garantir a realimentação do rio. A intenção é levar água tratada do sistema Mauro Borges para o sistema Meia Ponte, caso a vazão do rio tenha grande redução, como aconteceu em 2017, faltando água em vários bairros da capital e da região metropolitana. Esse ano não houve falta d'água nem em Goiânia, nem em Grande Goiânia, nem em nenhuma das 226 cidades que a Saneago atende. Essa integração é um seguro, um apólice seguro para, de qualquer forma, não faltar água para ninguém, isso é que é importante. O projeto teve 3 travessias sobre mananciais e 2 sobre rodovias. E o custo foi de 20 milhões de reais.